Eu sou a Ana Letícia do Metida Gourmet e hoje eu vou te ensinar a fazer mousse de chocolate fitness. Uma receita saudável, deliciosa, acho que é uma das melhores sobremesas fitness que eu já fiz. Fica muito, muito gostosa mesmo e é muito fácil de fazer com apenas 3 ingredientes e ela rende bastante. Se você preferir, você pode fazer também metade da receita. Os ingredientes estão aqui embaixo na descrição do vídeo, como sempre. Agora, bora começar. Vamos começar com o chocolate. Eu vou usar esse aqui, mas você pode usar qualquer chocolate meio amargo ou amargo. Quanto mais amargo o seu chocolate, mais saudável e com menos açúcar vai ficar a sua sobremesa. Vou picar essas duas barras aqui nesse potinho. No total, a gente vai usar 160 gramas. Agora vou levar esse chocolate para um micro-ondas de 30 em 30 segundos até ele derreter completamente. Coloca 30 segundos, mistura, coloca mais 30, mistura até ele derreter. Cuidado para não queimar o chocolate. Ele tem que ficar assim, ó, bem lisinho e bem brilhante. Vou reservar esse chocolate aqui e num outro recipiente eu vou misturar. 2 potinhos de iogurte natural, eu gosto de usar esse aqui, que vão apenas 2 ingredientes. 1 xícara ou 100 gramas de leite em pó. Eu estou usando leite em pó integral, mas você pode usar o desnatado também, que dá super certo. E a sua receita vai ficar com uma quantidade menor de gordura e de calorias. Vou colocar aqui também o chocolate derretido. E vou misturar bem com um fouet. Você pode fazer também na batedeira ou com o batedor elétrico. Na hora que ele estiver assim, ó, bem homogêneo e bem firme, vamos passar para os potinhos. Eu vou usar 4 potinhos grandes, tá? Vou fazer porções grandes. Se você quiser, você pode fazer até 8 porções menores, tá? Ele rende bastante. Distribui na mesma quantidade entre todos os potinhos. E vamos levar para a geladeira por pelo menos 2 horas antes de servir. Se você estiver com pressa, você pode pôr no freezer por uma meia hora. Enquanto isso, se você está gostando da receita, curte, compartilha, se inscreve no canal. E se você fizer essa mousse, deixa aqui nos comentários me contando o que você achou. E agora vamos experimentar essa mousse que ela já está pronta.